E aí galera, beleza? Vou mostrar aqui pra vocês a minha lareira que eu mesmo fiz. Bom, não sou profissional na área, mas ficou mais ou menos do jeito que eu queria. Só dei uma pesquisada na internet para saber mais ou menos como que era, como funcionava. E eu vou ligar ela aqui para vocês dar uma olhada, beleza? Vamos lá. Primeiro, é sempre bom você ter um aparelho como esse, que ele purifica o ar e umedece o ar. Apesar disso, ele tira várias coisas, fungo, bactéria, alergia. É sempre bom você ter um por perto, beleza? Eu vou abrir aqui o nosso para pegar fogo rápido, né? Não sei como fala em português isso. Normalmente a gente usa para churrasco, né? Aí aqui eu vou colocar um pouco de papel, jornal, qualquer coisa. Esse aqui eu vou colocar, tá, gente? Porque sobrou de um churrasco que eu fiz, eu vou colocar. Coloca aqui, aqui, aqui. Bom, eu não tenho muito frescura assim em colocar em tal lugar. Eu coloco mais ou menos, né? Não sou um profissional na área. Aí aqui eu coloco fogo, né? E depois coloco algumas madeiras em cima. É sempre bom você deixar fechado aqui e embaixo e deixar um pedaço mais ou menos para respirar, para o ar entrar, para ele pegar fogo. Aí coloca as madeiras e sempre quando você abrir, aconselho a não demorar muito para deixar aberto, porque senão a fumaça vem para dentro de casa. E é sempre bom ter um termômetro como esse, para você saber a temperatura e para também não destruir o aparelho, né? Aí aqui eu já deixei algumas madeiras cortadas, é só acrescentando, né? E é bom sempre colocar a madeira bem seca no começo. E depois que tiver bem aquecido e as madeiras secas tiver já pegado bastante brasa, fogo, aí você acrescenta madeira úmida, que seria as madeiras mais novas. Mas no começo, de preferência, as madeiras bem seca, que esteja bem seca. E depois madeira úmida por cima, né? Olha como que tá dentro. Vai ficar mais ou menos assim, né? Ok. Agora a gente fecha aqui e espera ele pegar bastante fogo dentro nas madeiras e depois é só acrescentar madeira úmida. E é isso aí. Aqui, ó, como vocês podem ver, tá vermelho, que ele tá pegando algum cheiro, fumaça, algum vírus no ar, então ele tá vermelho. Mas logo no começo ele fica vermelho, não tem jeito por causa da fumaça da lareira. Mas logo depois ele fica verde, que seria aquele, o ar já tá limpo, né? Então é bom você sempre ter um desse, beleza? Tá aí, já tá ligado e o resto agora é só desfrutar o inverno, beleza? Valeu galera, até mais, é isso aí, é nóis.